Você que é o proprietário aí, rapaziada. Dá pra nós treinar aí? Na hora. Tem umas máquinas bacanas aí pra você pensar. Dá pra liberar, aí, rapaziada, aí? Ah, mano, todo mundo. Esse moleque aí também é concorrência, falou que treina. Ó, eles queriam me levar em outra academia aí, ó. Olha, irmão, olha, irmão. Tá errado, cara. Vou deixar vocês malhar aqui pra vocês verem que é coisa boa. Vocês vão querer voltar. Pai. Seguinte, pai, hoje você vai treinar peito comigo. Peitoral? Peito. Você já pegou costas? Já peguei costas, ombro e peito. E hoje é peito. Você vai treinar o quê? Vamos de peito. Peito também? Bora. Ixi, Maria. Então vamos nós três aqui pra não atrapalhar. Bora. Senão vai muita gente. Vamos, vai treinar o quê, pai? Peito. Peito, né? Não, mas aqui não, é três, não vai atrapalhar o treino do menino. Três. Tá. E eu tô. Tá focado. Tem máquina de peito aí, pai? Tem, você vai ver a máquina de peito que você vai treinar. Vamos ver qual é. Bruxaria tá acontecendo e por onde eu passo arrasto multidão. Revolução continua crescendo e hoje já somos mais de 1 milhão. Shape inexplicável com toque de bruxo. Quem não botou fé hoje paga pra ver. Meu shape é mais caro que carro de luxo. É por isso que para todos os rolê. Vários olhares na minha direção. Hoje é algo que eu me acostumei. Se hoje meu shape virou atração, isso é resultado. Tamo aquecendo. Supino é diferenciado, hein, velho? Esse aí eu nunca vi, viu? Primeira vez aí. Só tem na Europa lá. Eu vi um ombro lá, não vi peito, não. Que tem peito desse jeito, peito declinado e peito inclinado. Aí, pai, aquecendo. Faz umas 20 repetições aí. Por favor, não. Tá com o peito, não? Aberto? Aberto. Essa com uma mulher de drogado da porra, hein? Caralho, esse maquinário aqui, né? Treinar com a benga pra fora, o que tá acontecendo? Não sei, velho. Com a benga pra fora, velho. 30 a cada lado aí, vamos ver. Pesou ou não, né? Pesou. Aqui, ó. Pressão. Eu consigo te auxiliar normalmente aqui. É, só pra levantar, né? Aí, galera. Tô o guru hoje, puxando o treino de peito aí, ó. Daquele jeito, hein? Bora! Mais! Dá mais, hein? Dá mais! Máquina gostosa, velho! Vai, ajuda! Bora! 5, 4, vai! 3, 2, 1! Vai, Muralha! 10 e 10, é sério, vai! 10, deixa eu esfriar, não! 1! Pesou, pai? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faz no meio, Não. Aqui, ó. Pegada aqui, virou. Quero 10. 1, 2, 3. Quero 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá fazendo a cara feia do. Tá pesado, pai? Então, eu tô pensando isso, pai. Amanhã. Segura. Meu Deus. Se maria. É? Bora. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora, Tugu. Troca. Manda bala. Esse que é o gostoso. Vai, 2, 3, 4, bora, 5, 6, bora, 7, 8, bora, 9, segura em cima, 10. Vai, bora. Sabe qual é o ideal de fazer nessa máquina? É? Peito e ombro no mesmo dia. Você já sai já com a musculatura. No pump, né? No pump, pai, quero 10 e 10. Explode. A descida é 3, 2, 1. 3, 2, 1, explode. 3, 2, 1, explode. 3, 2, 1, explode. Até a fire, não conta. 3, 2, 1, explode. 3, 2, 1. Desce mais devagar, velho. Dá mais, puta. Porra, vai. Explode agora, vai. Quantos? Vai, 1, 2, vai, 3, vai, puta. Tá dando mole, pô. Pode dar mole, todo mundo te olhando, caralho. Bora. Não, help aí, quero 10. 10. 1, 2.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, porra! Isso aí, garotão! Porra! Você viu como ele fez, pai? 3, 2, 1, explode. Bora, vai ligar. 3, 2, 1, explode. A descida é 3, 2, 1. 3, vai. 3, 2, 1, explode. 3, 2, 1, explode. Mais tranquilo, tranquilo. Vai tranquilo. Devagarinho. Eu quero ver o meu do peito, hein? Tranquilo, vai tranquilo. 20 repetição, tranquilo. Esse é tranquilo. Tô esmagando, né? Você bota a fé nele, pai? Bota. Eu acredito nele. Eu acredito. Ah, vagabundo. Agora eu só dependo de você, hein? Bora! Dá um tapa nele, pra... Bora! Não, isso aí é tapa de mamãe! Aê! Aê, garoto! Hoje é nóis, bicho! Vai, pai! Vai atrás do muralha! Quero 20, muralha! Vai lá, afim pra mim! Desconta o tapa, pai! Essa é a hora! Bora! Eita, porra! Tranquilo! Sente o movimento, pai! Mais devagarzinho, sente! Como se eu tivesse... movimentando a mina gostosa, você não quer gozar, pai. Vai tranquilo, vai tranquilo. Isso, sentir. Sim, mais rápido é história, pai. Fudeu. Ele com as coroas tá esperando hoje à noite, parceiro. Coroa? Coroa tá esperando você. Compre essas fitas, pô. Caralho. Tá treinão de peito aí, rapaziada. Esse é o quarto exercício, quinto exercício que a gente tá fazendo. Explode aí. Morrendo, 3, 2, 1, explode. 3, 2, 1, explode. 3, 2, 1, explode. Academia aí em Pouso Alegre, rapaziada aí, pai. Tá com nós. Rapaziada aí, tamo junto. Olha os caras aí, tá tomando, né, olha o cheiro de bomba que chegou. Tá o cheiro de longe aí, rapaziada, treinando ali, o bike ali. Trouxe dominando o mundo aí, ó. Tá tomando, né, pra ir no bloco do urso, né, vagabundo? Olha lá, só pra chegar no bloco do urso, tomar nossas minas lá. Bloco do urso 2020? 2020 não. Que ano que foi esse? Esse 2019 agora. Pegou quantas minas? Ah, tá namorando agora, né? Ferrou! Pegou! Ferrou, pai! Aí, mulher, que namora esse gigante aí, pode ver que tá. Fudeu, pai. Ô, quero todo mundo bugando com os colantes aí, pai, lá. É isso, pai. Quantos anos, pai? 49. Quantos anos nas costas? Hã? Quantos anos de treino? Tenho treino desde os 15 anos de idade. Ixi, Maria, pai. Treino com força. Você já foi pro carnaval já? Pegar as mulheres, pau, não? Não, não. Amanhã vai ver o vídeo, né, pai? Ligeiro os caras, né, pai? A minha mulher tá aqui mesmo. Mas eu acho que você se ferrou aí, pai. Agora melhor que carnaval foi ele aqui, ó. Mas pegou quantas mulheres no carnaval? Foi namorando. Ele se ferrou. Tá namorando agora. Não vou, 49 anos, hein? Deixa eu mostrar como é que vai se funciona. E aí, tá, velho? Furana, você tá com quantos anos? 31. Tá acabado, hein, pai? Aí, peitoral é esse? Caramba, mano! Ei, o meu peito é esse, ó. Vamos chegar. Caralho, pai. Peitoral é esse, mano? Tá meio gordinho, tá meio gordinho. Não, mas olha isso aqui, velho. Tá meio gordinho. Você leva um tiro de 22, aí segura, pô. Tá bem. E você com 40 anos dizendo que não tem condição de treinar? Aí, ó. Mostra como é que tá a pele aí. Ah, mano, peitoral do bicho, mano. Quem aguenta um tiro de 22? Eita. Ei, pai, dá pra sair sacado aí pra galera ver? Passar o quê? Sacado? Já. Eu tô e... Tá com quantos anos? Quantos anos? 22. É nóis, é uma honra minha, pai. Eu com. Sempre você tá na nossa academia. É uma honra minha. Eu quero estar com quantos anos, pai? 49. Eu quero estar com 50 anos no bloco do urso pegando as novinhas, pai. Bloco do urso aí, ó. É ele. Bloco do urso. Tá bem, tá, pai. Bem. É nóis, a galera Pouso Alegre aí, galera do R1. É nóis, pai. Não é mole, não, pai. Tricampeão brasileiro, tricampeão ibero-americano, campeão ibero. Bichão é ferrugem moreira, segue a rapaziada aí, pai. Tiozão aí shapeado no rolê, velho. Fez o cardio que eu te pedi, pai, enquanto nós gravava ali. Cadê o pós-treino? Pega lá, já come, senão vai passar mal. Comeu ou toma pós-treino? Toma o pós-treino aí, depois meia hora come. Vai lá, senão você vai pegar a chave ali. Então é isso aí, rapaziada. Treinamos aqui na academia R1, né? Testamos aqui, parece que isso aqui é uma aparelhagem nova, R1 Fit.
É nova essa? É nova essa? Quanto tempo tem? Isso aí foi lançado agora esse mês no mercado. E você vende isso aí, qualquer? Sim, Brasil inteiro. Só entrar em contato com a R1 aí pelo Instagram, pelo WhatsApp. Eu vou deixar o WhatsApp aí. Se o cara quiser comprar uma máquina dessa, você vende? Na hora. Vai vender Brasil pra mim uma? Na hora. Uma de cada, rapaziada. Curti pra caramba, né? Passei aqui de passagem de Pouso Alegre, né? E, mano, diferentão. Curti pra caramba. Não sei se vocês já viram um aparelho com essa... Como é que chama isso aqui? É roldana, não? Não, isso aí é rolamento linear, trecho linear. Rolamento linear. Roldana é a outra parada, né? Rolamento linear, velho. E quem elaborou isso aí? Isso aí é Projeto R1. Tem biomecânica por trás aí, pá? Tem toda uma engenharia, toda uma biomecânica aí por trás. Seu pai que começou esse projeto? Sim. Cadê o senhor? Tava aí. 58 anos de experiência. Tiozão treina? Então é isso aí, rapaziada. Uma empresa familiar, né? Empresa familiar, pode-se dizer, né? Sim. Você que inventou essa R1 aí, pai? R1 foi. Caraca, de filho pra pai. Cadê? Tem filho pra seguir? Os aparelhos é ele, ó. Caraca, motivação total, hein, rapaziada. Treinamos aí. Então é isso aí, vou deixar o Instagram da R1 aí, se você quiser entrar em contato, quiser treinar também. É isso aí, vou pegar um documento, ter que assinar um documento ali. Conhece São Gonçalo, pai? São Gonçalo, aqui do lado. Do lado, né? Vou lá passar, assinar um documento, voltar pra São Paulo, que hoje ainda tem rolê, correria total. Tamo junto, rapaziada perdida aí, valeu, rapaziada. Tamo junto aí, ó. Tamo comendo aqui, rapaziada. Eu tô chateado que eu perdi 100 reais pra você. Mas vou recuperar hoje. Tá aqui, ó. Eu vou recuperar hoje. Cadê o Rock? Rock Balboa, não parece, pai? Aqui, ó. Parece, caramba. Rock Balboa. Rock Balboa, você treinar. Cadê o Fabrício? Tem que comer, pai. Não vai passar mal. Pô, vai... Acho que vai pegar. Não, vai toda a vontade. Caralho, pai, o bike tá acabado com o treino, velho. Qual que é, pai? Esse é o proprietário do carro, né? E aí? Quem, eu tô Toguro dirigindo e quem vai sentar do lado tem que... Cê, quem quer sentar do lado da frente? Da, quem tem no banco da frente? Meu? Vai ter um preço a pagar. Você quer ir, pai? Eu quero ir no banco da frente. Vai concorrer com quem? Quem vai? Quem vai? Dois. Você vai nessa dois concorrência? Bora. Vai mesmo? Três. Você vai brincar com isso? Vocês são viados. Já foi, né? Você vai brincar? Não, eu quero ir atrás. Tá bom. Boa. É os três, né? Vocês podiam ir tudo quietinho. Decide, pai. O que você quer com os caras? Ah, eu que tenho que decidir? É. Vai tomar a mesma dose de pré-treino que eu tomei. Não, a cápsula acabou. Não. Acabou a cápsula? Três doses do pré-treino aqui, pra beber. Pré-treino não posso treino, vai que dá. Porra, eu já tomei sete. E aí? Não, aqui é jogo dos campeões, pai. Não quer brincar, não brinca. Fala. Quem vai? Igual o pré-treino mesmo. Tu nunca diz, né? Tu nunca diz. Não, aí não tem graça, pô. É verdade, né? Esse tem um preço. Três doses. Vai? Três doses? E aí, galera? É leilão. Se outro for, eu vou ter que aumentar. Três doses, vai? Vou. Três doses. Três doses. E aí, tem quantas? Tá. Três e meia? Não, peraí. Três doses você vai? Não vou. Não vai. Então não, já. Três doses você vai? Vou. E aí? Três e meio. Três e meio. Você vai? Ai. Eu tô muito doido aqui. Tem na frente é o preço se pagar. Tem que se pagar. Tem que se pagar. Se eu tomar, se eu tomar três doses e meia, vai ter todo o treino aqui. Não. Não. Tu vai sair à noite? Vai, vai. Treino de perna. Vai. Três e meio ou três? Três. Então, empatou. Empatou. Três e meio você vai? 3,5 eu vou. Vai, perdeu, pai. E aí? 4? Não, ele. Pimenta na goiaba dos outros, refresco. É. 3,5 perdeu, pai. Já, vamos aqui, tá bom. Aqui, vamos aqui. Quero, 4. Né? Avalou, 4. 4, você vai? Eu dou 5. Tá falando por mim. Eu dou 5, vai morrer, pai. Eu dou 5. Quero ser vivo no final do projeto. 3,5? Pode ir 5. Vai sim. Vai sim. Boa! Boa. Agora vai, hein, pai. Vai morrer o menino. Vai regar, vai ver. Não, 3,5. Você ganhou 100 reais mesmo ontem, vagabundo. Vai ter 3. 3 e meio. Fechamos, bateu, pum. Bateu. Então é agora 3 e meio de. Só pra ir na frente do carro. É ruim atrás, pai? Boa, tá bom pra quebrar minha coluna lá atrás. Agora vai ter passada de marcha? Não, mas hoje vai recuperar o 5, relaxa. Cadê, pai? Final de evento aí. Tamo sem dieta. Trabalha com isso aí há quanto tempo, pai? Ah, trabalho tem uns 5 anos. Mas você vende isso aí pra quê? Qual a brisa? Pagar a conta, o que é? É, pagar as contas da família, né? Não tem outro jeito, o dinheiro tem que entrar. Se olhar pro Lula livre, pro Bolsonaro, o dinheiro não entra. Quanto vale para comprar tudo aí? Pô, rapaz, tá valendo aí uns 70 reais, velho. 70 reais, pai? É, mano. Aqui é 2 reais cada saquinho. Porra, pai, o que eu vou fazer com tanto doce?
Aí tamo aí, tem duas crianças lá, tamo na luta aí. Você tem então, leva tudo, leva até o Gui, que nós sai como? Isso aqui pra trabalhar. Eu compro, certo? Eu compro os pacotinhos fechados, aí eu vou lá e compro o saquinho, aí eu coloco aqui 7 balinhas cada saquinho, essa aqui eu coloco 5, que é um pouquinho mais caro, aí esse aqui é o que mais vende, esse amendoim aqui, entendeu? E tem essa aí, doce. Será que eu tenho 70 conto aqui, pai? Deixa eu ver, segura aí. Aqui, ó. Docinho de amendoim aqui, e isso vai servir pra hoje lá, hein, Toguro? Aquela fita nossa lá hoje. Calma aí, ó, pessoal, ó. Docinho aqui, tudo embaladinho, bonitinho. Ó, tem a notinha do que foi comprado aqui, entendeu? Aí tamo aí, pessoal. Tem notinha pra os caras embaçar na rua, os caras embaçam? Tem que ter a notinha, viu? Tem que ter uma notinha. Embaçar com você, fala que é nóis. Tem que ter uma notinha. Aí isso aí, pessoal. E vamos seguir lá o Thiago lá, vamos dar uma força lá. É isso aí, pessoal. Quanto deu aí, pai? Ah, dá R$70, que é R$2 cada saquinho. Entendeu, irmão? Sem palavras, o povo vai me ajudar muito, irmão. Poxa. Vai ajudar? Demais, mano. Pô, eu não tenho 70 não, pai. Dá o que você tiver, tá bom, irmão. 100, pode ser? Nossa, mano. Obrigado, senhor. Vai fazer o que com o dinheiro? Fala pra nós. Mano, eu tenho família pra sustentar, sem palavras, mano. Porra, aqui, pai. Ó, me deu R$100 aqui, o Thiago aqui, não ó. Não tem nada, eu comprei aqui, pô. Ah, não, desculpa, eu expressei errado. Ele comprou tudo aqui, ele deu R$30 a mais. Rapaziada, aqui ó, R$50 aqui vai ser pra comprar. Agora não desperdiçar aí, ó, uma balinha pra cada aí, pega aí, chega aí. É. Chega aí, pessoal. Dá pra criança em casa, pro pai, pra mãe. Aí, ó. Valeu. Filma aqui, dá a volta aqui, irmão. Aqui, ó. Aí ele comprou aqui, o Thiago comprou aqui, tá distribuindo pra galera aqui, ó, pessoal. É. Só faltou a balinha zero pra nós, né, ô? Exato, a balinha zero, hein? Aqui é a balinha da glória, pai. É isso aí, galera. Vai motivar todo mundo aí, ó. Bom esse evento aí. Vem cá, irmão. Deus te dá mil. É correria, né? Vai, pai, tá na vontade da bala, né, Nani? Vem cá. Chega aí. Quer tomar? Qual que você quer? Escolhe aí, o que você quer? Balinha, doce. Correria aqui, viu? Ele comprou aqui pra ajudar aqui, ó. Amendoim. Pé de moleque. Amendoim é foda, né, moço? Amendoim deixa a pala. É, amendoim é bom pra deixar a pistola um pouco dura. A moça, pai. Vai, não vai? Vai, chega aí, pai. Vou dar conta disso aqui. Vai dar volta lá, pode ir lá, irmão. Pode ir lá, pode lá. Não, já peguei. Se sobrar, vai lá pra casa. Olha a balinha aí, ó. Irmão, sem palavras. Deus abençoe, irmão. Pode dar um abraço, irmão? Claro, pai. Tá com nós, ó. Deus abençoe, viu, irmão? Com nós, viu, irmão? Eu só vou pedir um favor pra você. Agora, dois favores. Você vai distribuir. Ó, você vai colar. Adesivo aqui, ó. Ah. Tem filha lá? Tem um filho e uma filha, é um tão casal. Estudando? Estudam. Põe no caderno dele, falou. Boa. Ó, opa. Quando se sentir desanimado, cola e vê a história do Toguro. Manda ela pesquisar. Chama o Toguro. É, manda ela pesquisar sim. Lá. Certo. Só quero que aqui, você leve isso, vou colocar lá, ó. Lá no caderno dos meus filhos, que eles estudam. Deu um de 5 e um de 2. Tem bicicleta lá, carro? Tem duas bicicletas. Geladeira. Geladeira. É. Deixa comigo. Espalha a bruxaria pelo mundo, pessoal, pai. Fica com Deus, ah, obrigado, irmão. Conhece essa mulher aqui, ó? Mais Amélia? Não conheço, não. Vai conhecer. Põe mais Amélia. É. No seu coração. Ah, sim. Tamo junto aí, pai, lá. Estourou, aí, tá hein? Tá voltando do trampo, o que é? Quer pagar mais um? É, esse é o... Tá voltando do trampo? Isso aqui, ó. Leva pro menino em casa. Clareia farol? Pra você ver, pessoal. A sociedade preconceituosa que a gente vive. Vai, ó, pai, pega a balinha rapaz, aí, tá, o Thiago tá com o maior carrão aqui, ele ó. Ele pegou a balinha. A galera o carro não é meu, não, pô. O carro é dele. Independente, já tá dando atenção pra gente aqui, ó. Pra você ver, humildade. É o que tá faltando aqui, aí é no país aí, pessoal. Vai distribuir pra rapaziada lá. Vou tirar aqui pra não atrapalhar seu trabalho, né? Bora, pai. Tá com nós ou não tá? Qual foi, pai? Sabe que esse adesivo seu ali? Você quer que eu distribua ali, colo nos carros aí pra você? Não, colar nos carros, os caras vão atrás de nós, pô, colou adesivo. Não, mas eu vou chegar na pessoa e falar com a pessoa. Né? Vai mesmo? Assim, ah, vai chegar a colar. Mano, demorou. Vou te dar uns 10 adesivos aí pra ele. Fala assim, ó. Põe qual a chance no YouTube? Hã? Conhece YouTube? Ah, eu não. Tem celular, pai? Eu não. Pô, não tem já celular? Já usou YouTube alguma vez? Não. Você já usou? Tem cara que já usou YouTube. Ah, já usou sim. Nem mexendo no computador, nem nada desses três, não. Tá pô, viado, é. Correria, né? Esse tá vivendo, esse é o verdadeiro felicidade. Sai do trampo agora? Sai do trabalho? Esse é a verdadeira felicidade aí, pai. Trabalha com o quê? Sabe esse amarelado que dá no farol? O quê? Sabe esse amarelado que dá no farol do carro? Ele limpa? Eu tô limpando ele. Correria, né? Mas tá bom. Horário, tem 10ão aí, pai? Deixa eu ver aí, pai. Tem 10ão ao vivo? 10ão. Dezão. Boa.
Já ganhou 10 reais num dia? Rápido? Rápido assim, 10? Não, é pai. Vamos fazer o seguinte. Ah, pai. Aquele 100 que eu ganhei teu. Ah. Eu vou dar ele. Vai mesmo? Vou. Vai aqui. Não, pai. Não, não. Irmão, toda ajuda bem-vinda. Ele ganhou 100 reais meu ontem, esse lazarento. Aqui estão doando pra vocês 100 dele, que eu ganhei dele. Ele comprou tudo ali, seu. Ó. Isso é verdadeiro? Verdadeiro. Pô, é verdadeiro, pai. Tá passando nota falsa aí. Não, meu Deus. Tamo junto. Toda ajuda é bem-vinda. Tamo junto. Vai. Eu vou agradecer por ele também. Deixa eu agradecer também por ele aqui. Vai botar uma prenda, pai. Eu vou te dar. Não. Eu vou te dar. Ó. Deus tá vendo. Vou te dar 30 adesivos. Amanhã você vai ter que botar 30 adesivos. Falou, conhece o Toguro? Ele te... O nome é a placa do carro pra você ainda. Vai mesmo? Você me dá uma caneta. Demorou. Vai fazer isso aí. 30 adesivos, pai. É a missão dele. É. 30 colantes Toguro pelo mundo aí. Vai mesmo. Perguntou quantas vezes você é verdadeira, pai? Perguntou as 3 vezes, pai. Você é verdadeira, nota de 100. Passou nota falsa pro menino, pai. Não. A nota foi sua. A nota foi minha. Pensou, pai? É o material que eu uso. Vai fazer o que com 100 pau hoje? Limpar farol, isso aqui. Não, mas com 100 pau você vai fazer o que hoje? Eu vou pegar o albergue. Mas jantar. Mas o albergue não é gratuito, não? É gratuito, meu. Tem que pagar o circular pra ir pra lá. Vou jantar, entendeu? Tomar uma ducha. Caralho, pai. Tem, tem moleque de 15 anos que tem tudo reclamando da vida, pai. Vou falar pra você, galera. Ajudar sempre, cara. Não, nem ajudar, é ser feliz. Às vezes o cara não tem nada, é feliz. Quanto você é feliz, pai? Quanto? É. Nossa, que delícia explicação. Porra, olha esse sorriso, cara. Você é com 15 anos reclamando que não tem whey, que não tem pai, que não tem mãe. Não tem o pai, meu pai cola com nós, minha mãe se foi. Tamo aí, pai, ó. Meu pai também se foi já também. Nem por isso, né? Meu também. E nem por isso tamo aí roubando, matando, né, pai? Ô, eu vou falar pra você. Qual a chance de você roubar alguém? Ah, nenhuma. Nenhuma, pai. Qual a chance de você acordar triste? Eu agradeço a Deus na hora que eu acordo. Obrigado pela noite. E aí, rapaziada, aí, quem não... Vocês reclamando da vida aí, porra? Nunca, quantos jamais, anos você tem, pai? 14. Reclamando da vida? Eu não reclamo. É, já reclamou, já. Ah, ó! Ó! Tem que acordar todo dia feliz, pô. Não é não, pai? Exatamente. Quem vai meter o shape, senhor? Fabrício. Bugando tudo. Bugando, pai, tudo. Shapeado. Eu acredito. Tá chegando ainda? Você falou uma hora, pai, que ela tá vindo. Ela tá vindo já, tá chegando aí. Ela tá vindo de outra cidade ver nós aí. É. Que cidade? Eleodora, 50 quilômetros daqui. Conhece Eleodora, conhece Top Milk? Conheço. Eu já vendi iogurte, pai. E aí, tem história ou tem? Top Milk. Inclusive o Top Milk é do marido dela, que tá vindo junto também. Como você vai conhecer? Calma. O dono da Top Milk. Eu conheço, pai, não falo o nome. Evandro Ferreira. É lá, pai. Evandro, tá com nós ou não tá? Tá com você, ô louco, que medo. Você que já trabalhou na Top Milk já? Não, eu não trabalhei não. Eu conheço lá de cima, o pessoal lá, todo mundo lá. Tudo Top Milk, pai, já vendi iogurte, pai. E aí, os caras acham que o Toguro nasceu... Porque o começo, né, brother? Ele vai, eu acho que não vai acreditar se você falar isso, velho. Eu conheço, eu comprava dele, pô. Ah, então tá em casa. Era vendedor, pô. Tá vendo aí? Como um... muito pequeno, tá, né? É, muito pequeno. É, justamente ele tá vindo aí, o proprietário. Ah, bem. Você não treina, pai? Eu não, o quê? Musculação. Ué, não tem... Hã? Não tem capital, não tem as coisas, não tem como. Vamos fazer um VIP ali, chama lá o menino lá, pai. Da R1. Da R1! Mas nunca treinou na vida? Pegando peso, pai. É, o peso. Meninão disse que nunca treinou, pai. Qual a chance de liberar ele um dia aí pra treinar? Pra conhecer a academia? Que você vai dar um treino um dia. Só você vir aí. Só você vir, pai. Amanhã você marcou, eu venho amanhã. Já pega até os adesivos seu que falta. Aí, pai. Demorou. Já era. Não, dá uma geral. Vai vir mesmo? Demorou. Você me manda foto com ele treinando amanhã? Já tem a camisa R1, não tem? Tem. Aí, pai. Já é. Mudar de vida. Amém. Shapeado, é mesmo, mesmo? É mesmo, pai. Tá... Vem, que hora que eu venho, então? Hora que você quiser. Você vai vir amanhã? Pode vir amanhã de manhã. Pode ser depois do almoço? Pode ser depois do almoço. 9 horas, 10 horas também? Você almoça cedo assim, pô? Não, almoço cedo. É isso mesmo, pai. Deixa eu aproveitar a oportunidade que, olha, arruma um serviço pra mim aí, ó. Trabalho. E aí? Anota o meu zap aí. Tem zap, pai? Tá moderno. Anota o zap aí. Opa, tá brabo, hein? É nóis, tamo junto aí, satisfação. Qual foi, pai? Acende essa luz aqui que tá dando aí de erro, não fecha? Não fecha, mano. E aí, pai? Vai, fecha isso daí, o carinho. Ó, ô, Muralha, quer ir no porta-mala? Porta-mala? É. Cabe.
Aí, poxa, agora eu tô mago assim. Pai, sou bom. O dono do carro vai no porta-mala, pai. Oh, aí você acaba com a minha carreira, hein? Vai. Fizemos um desafio, eu ganhei. Ninguém quis ir comigo. E aí eu tenho que ir na frente, né? É o mínimo. Tomei 3 doses e meia de pré-treino. Se não, tô Fabrício louco tomar aqui. 3 e vai na frente. E eu, se o Fabrício tomar 3, quatro, ele vai na frente, que, eu vou pro porta-mala. Quatro, e aí? Quatro. É a proposta. Tem pré-treino aí? Tem. Pega lá. Puta, fodeu. Pega essa porra lá que vai ter rolê, né? Vai. Então pega essa porra lá. Pô, vamos ali no posto ali que a brincadeira tá ficando séria, velho. E você abaixa e levanta o carro aí? É, tudo aqui, ó. Quem fez pra você, pai? Foi lá na Castor, velho. Onde é que fica? Lá em São Paulo, de Jundiaí. Castor, qual a chance de eu meter isso aqui no Celtinha, pai? No Celtinha fica bom, será? Fica top demais, mano. Nossa, minha mãe vai me matar, velho. No Celtinha, pai, lá, qual a chance? Chama, frente. O Celtinha? Chama lá pra rebaixar o Celtinha, pai. Olha! Caraca, velho. Dá pra acelerar tudo? Acelera demais, 160, suave. Eu faço um Celtinha, velho. Suavão. Tem várias aí. Tebão, quem faz mais? É, Castor, Tebão. É, leva lá no Juninho da Concept, lá, monta de AKI. Chama nós, pai, que nós vai meter no... Eu tinha um sonho de ter um gol ali, pai. 9-8, vermelhinho com para-choque preto. É difícil achar, né? Já manja? É difícil, mano. Mas é vermelho com para-choque branco. Acho que é G2, não? É, tem rally G3, tem rally G4. Não, primeiro rally qual que é? O G3. Meu sonho. Preto para-choque e ele vermelho. Pesado demais. Pô, parabéns aí pela conquista. Valeu, mano. Só não dá pro gol quadrado, né? Gol retido empurra, né, pai? Eu já tive AP 2.1, pistão em AP, mano. Aí você tá falando que é gol. Aqui é mais luxo. Suspensão, pá, aqui é pra tirar onda, fellas, ó. Pra acelerar. Qual que você prefere, gol quadrado ou gol bola? Eu gostava mais do quadrado. Quadrado, né, pai? Quadrado é paixão. E tá representando aí, ó. Volkswagen, com a chance nós vai mexer no Celtinha na suspensão, hein? Chama nós. Tem som, dá pra pôr som atrás, não, né? Dá pra pôr, mas eu tenho criança, então aí não dá, né? Coisa. É nóis, pai, tamo junto. É nóis, tamo junto aí, pai. Qual foi, pai? Tá tentando se manter vivo, pai? O coach mecânico, o rei do. Por palma já foi, já. Você visita quantos parentes hoje? Mano, parou duas vezes pra morrer, pai. Mano, eu tô nessa porra, velho. E aí, pai, tá vivo? Mano, aí eu vou tomar mais uma pra ir pro rolê, parceiro. Essa vez é louco, ele quer morrer igual o Viz, ele quer. Eu tô morrendo, moleque. É que o Porsche aqui de elefante, você não dá uma injeçãozinha. Mano, tá morto. Tá morto. Você não vai pro rolê não, pai? Hã? Ele tá tentando se manter vivo, pai, olha lá. Não, também já tomou 6 comprimidos. Mais um scoop, aí depois meteu mais outro scoop. Sabe por que esse aqui não consegue? Tá achando que tá jovem, tá 45 anos? A dose miligrama por peso aqui tem que ser a dose maior, entendeu? Não, eu quero saber por que a derrota aqui é visual. Você não lavou a meia nessa porra, velho? Eu não lavei, mas é o tênis, mano. Tênis sujo. Que número você calça? Eu, 42. Tem que comprar tênis pro menino, pai. Fazer o quê? Então virou... É o maior... Ponte. Adotei um filho, pai. O adotado, o Fabrício. Só o mais gordinho que você. Qual que é o seu Instagram? O adotado. Ele sai pulando. Que joga comprimido, pai? Isso aqui é caro. E poucas pessoas conseguem manipular isso aqui. Venda somente com receita bruxo. Pré-treino caseiro. Vai, pai? Não, sai com essa foda aí. Eu prefiro que cheirar cocaína do que tomar esse bolinho. Tá branquinho. Passou mal. Isso foi uma trapaça pra desabilitar o meu coach e os caras saírem na vantagem. Você vai, que pai? Agora eu queria passar o protocolo. Vai? Não. E o não, pai. Isso? Vai? Lógico, não. Vai, pai? Hoje não, mano. Vai? Então ninguém vai. Tu que vai pro treino de amanhã. Que isso, cara? Pra que é isso aqui? Free Fire. E quem te deu? Um cara, isso não sei quem foi. Maluco. Quem sabe é o esse aqui. Quem deu pra isso? Eu trouxe dois gamepad pra eles, um pro Tchola, pros dois Tchola. Porra, eu tô no estilo, pai. Não, tá estilo patifão. Te mandar um salve. Pra onde você vai, Thiago Toguro? Você tá? Você é louco, mano. Chavoso do. Aqui, pai. Será que eu te abençoo com o dedo? Será que entra no seu dedo, pai? Porra. Não entra, não. Dele, pode pegar uma roda de caminhão pra entrar no dedo dele. É que o dedo é mais grosso dele, pô. Ele tem que usar no mindinho o que era pra usar no dedo dele. Tá. Os caras vão pro rolê treinar quinta-feira, pai. Serviu, Muralha? Não. Hã? Ah, serviu, cara. Ficou bom? Caralho, é bom de peguete. Vai todo mundo? Não, mano. E aí, pai? Aí, pai, ficou bom? Foi feito novamente.
Aí também, pá, todo bora. Mundo. Sem assediar as mulheres, pá. Que isso. Sem tapa na bunda. Foi expulsa outra vez, foi? Foi. Qual foi, pai? E aí, galera? 5 anos sem beber? 5 anos. Mas por quê? Pagou dívida? Que... É, cara. Ciclou, porque... 5 anos ciclando, né, velho? É, né? É, cada um usa seu fígado pra alguma coisa, né, pai? Perdeu no jiu-jitsu hoje, né? Coitado do bike, pá. Deixa o morto ali, pô. Eu não posso nem tomar estando, mano. Perdeu no jiu-jitsu, legal, ó, pra mim, ó. Pô, era aqui, tudo, ó. Pô. Ih, tá até tremendo. Seu pinguço de merda. Que 5 anos, cara. 5 anos, caramba. Pinguço. Nem fez cara feia. Nem fez cara feia, safado. Essa cara feia dele já é normal, então. Cara, o que você vai fazer com o Fabrício hoje? Não vou falar, né? Agora é só atos. É, o que ele vai falar é o seguinte, que aconteceu da última vez. Vai pegar a baba minha de novo. Oh, quebrou aqui no jiu-jitsu. Quebrou, pá. Perdeu pro jiu-jitsu pra mim aqui hoje. Vixe, mano. E agora? Ó, os caras, cara, Delta. Você é só na vodka, hein, velho. Ah, a BM. Ah, tá. A BM chegou. Acho que é uma mina ainda, velho. Caraca, moezona. Né? E aí? Negão aqui hoje, como é que vai estar? Será? Fabrício te ameaçou, pai. Não. No story. Não, já não falo mais nada. Agora a gente resolvendo o bagulho. Fabrício. Manda a mano, né? Eu não tenho mais idade pra ficar. Não, vou pegar o Fabrício. Quero ver, esse duelo, hein? Não, o patamar tá aqui. Vai tomar tá carreta assim, ou não? Quero ver. Tá aqui, será que rola dinheiro hoje? Será que quero apostar, quero apostar. Quero apostar.